E aí, galera, beleza? Chegamos aqui na Trailblazer. Olha o pneu de lama agora, ó. R$265,60. Michelin LTX Force. Eita, aquele cheiro de novo. Vocês viram lá na S10, né? Vou mostrar aqui a vocês. Continua sendo 12 volts. Aqui temos o porta-copo. Na S10 é mais fininho e é liso. Temos aqui o ar-condicionado com a regulagem de força. Saída de atrás com iluminação boa. Cabe eu aqui dentro. Sou gordo, tenho 1,71. Cara, esse pneu tá bem grande. E aí é mud, eu acho. Tá aí o aro novo. Freio a disco nas quatro, diferente da S10. A suspensão não tem aquele feixe de mola, né? Ela é bem mais macia, pesadona assim, dá mais tração. O nomezão Trailblazer aqui na porta. Top. Limpadores novos, né? Claro. Admirando aqui o carro, né? Ó. Como eu disse, é uma mescla do... da LTZ com a High Country. Viu a grade nova, pai? Viu a grade nova, pai? Tá olhando aqui, ó. Aí, ó, a gravatinha era aqui no meio, veio pra cá, ó. Aí tá o nome Chevrolet, grandão. Freia só, tem internet. Tem internet. E o Francisco, pessoal. Oi, pessoal, tudo bom? Chevrolet aí, tamo junto, tá do sol. Tentando vender aqui a Trailblazer pro nosso cliente Mundico. Lançamento 2022. Vou botar o número dele aqui embaixo. Vocês vão ver aqui, ó. É isso aí. Cara, o pneu dela mudou, né? É meio lameira agora, né? O DLTZ parece que é esse agora. E a High Country é preta. Quer dizer, tá parecida aí do que a Audi pode ter, pai. Só muda os modelos. É branco. A LTZ é assim agora? Não, não tá. Tá só um pouquinho. Aqui é prata e aqui é essa cor, do lado. Aqui é prata ainda. Da LTZ. Zero, né? Ó. Que massa, viu? Vamos conhecer aqui a bicha. Tem um rack de teto coladinho toda, né? De 100 quilos. A chave nova. Travou a porta e ele vem bater. Esse é o vendedor, quer que tire pra dar a volta? Aí ele disse, né? Deus me livre. Vou não. Trava. Claro, Guilherme. Não. A outra minha era a Trailblazer. Eu sei, a primeira do Puxadá foi a tua. Tu lembra que nós fizemos um lançamento com ela lá na Lencapinha? Foi, a festa nela com o telão. Tu tava lá, tu? Eu já tava lá. Tinha um telão, os uísques. O Pablo te arrumou o valor. É para colocar aqui e tampar para ninguém ver a carga. A lonazinha. Você pega aqui. É, mostra nós.
Ah, é pra cobrir aqui, é? É, tem uma bagagem aí, não quer mostrar? Aí você... Ah... Aí você fecha, ó, não quer ninguém espiando aqui, ó. Sete bancos, imagina a gente indo lá naquele passeio, pessoal, lá na praia. Olha isso, ó. Inclinação. Os bancos tudo em deita também, ó. Ó. Eu já deitei, né? Fui pra um Itapipoca, terra do Tiririca. Fui com uma mulher uma vez, 5 anos atrás. Chovendo, né? E eu deitei aqui os bancos. Era um sertão da casa do amigo meu. Ele dormiu lá na árvore, a casa tava cheia. Aí eu peguei aquele colchãozinho de ar, você compra na Americana, R$150, eu enchi. Aí dormiu eu e a encrenca aqui, ó. Carregando o celular, carregando ali. O ar-condicionado saindo de cima. Show de bola, pessoal. Aquela usabilidade que eu gosto. Olha isso. Que top. Vamos ver aqui a frente agora. Aí vai, ó. Tá claro. Eita, como o banco tá rápido, ó. Olha isso. O botão aqui do OnStar, canal central. Não sei se o som melhorou. Como eu falei na S10, ó. Não tem esse botãozinho aqui. No momento eu achei feio, né? Agora tá. A gente tá vendo aqui novo, né? Tá bem legal. O botãozinho, quando você abre a porta, já acende o botão da porta, acende o volante. Ó. Tem uma ótima cortesia aqui já. Tô achando o botão aqui mais embaixo, maior. Porta-malas aberta. Porta-copo. A entrada tipo C. E continua aqui o acabamento. O nome Chevrolet, como eu disse, não tem um nome recalque com aquelas montanhas. Central muito rápido, ó. Chevrolet, tudo, ó. Que massa. Layout novo, né? Ó. Cinto traseiro. Avisa todos. Temos aqui. Porque as outras o combustível baixo, né? Aí o computador trava. Carga de pneu, deve ser a mesma coisa, eu acho. Velocidade, ó. Fazendo 8,6 na velocidade de 10 km. Foi zerado a 18 km atrás. Fazendo um vídeo rápido aqui, pessoal, para fazer só um mesmo e em casa eu faço os cortes. Pressão de pneu, ó, o desenho da Trailblazer bem direitinho. Tá vendo aí, ó? Aqui para desligar o ar-condicionado lá atrás, ó. Aí, gente, fica uma frieza danada. Que massa. Que massa. Duas entradas 12 volts. Como eu disse, ó. Tem as duas luzes dos dois lados. Os dois espelhos. Bora ver aqui o motor da fera. É. Aqui já estão recebendo o carro? Tá bom, viu? A suspensão dele aí como é, ó. Parece que o ar tem um aviso ali de velocidade, mas é grande já, né? Claro que não vai estar um daqueles de bicicleta aqui. E vamos ver aqui o motor da Onça. Ó, branca, que coisa linda, viu? A nossa vermelha, tinha até esquecido. Motor novo. 0 km.
quantas rodadas essa daqui? Chevrolet é outra história, pessoal. E não é aqui não, em qualquer um que eu entrei, 18 km rodados. O som eu não testei. Chevrolet Trailblazer. Que top, gente. Tá aqui o Cruze. 2018, zero. Cara, a bicha é bem levantadona. Muito status aqui, muito boa, viu? Com essas rodonas, hi-fi. Olha aí. Só tá dando dois agora, dois meses? Era um ano, aí passou pra meio ano. Só tá dando dois agora. Esse aqui eu faço 105. 105. Ele tá dizendo 105, mas. Mas é esse? Ele é zerado por conta de estampa. Esse tá vendendo? É o Cruzeiro. Tá vendendo 105? 105. Ah, sim. Eu vi, tava ali, né? É 105 automático aí, mano. Quanto é? Spin? 107. Automático. Ah, não, tem tudo. O farol não acendeu, é lá na central multimídia. Você configura pra ou só buzinar ou só piscar, né? Ou pisca e buzina. Muito elegante, pessoal, bicho. Que sonho. Ah, eu com dinheiro do canal, que nem os outros canais que vocês sabem, né? Que tem carro aí à vontade, eu levava aqui mesmo. À vista. Ah, com dinheiro aqui no canal, 100 mil por mês. Bora, bota na sacola aí que eu vou levar. E a Chevrolet, né, gente? Eu não piso mais em nenhuma outra pra estar pedindo carro a ninguém. Aqui eu venho e entro, filmo. Em Fortaleza, lá na Codesmã, eu venho e filmo. Eu ainda fiquei um pouco acanhado, eu filmei três carros lá, né, de uma vez só. Filmei o Cruze, o Spin e a S10. Será que sai negócio? Ó, dois microfones. Se vocês sentirem o cheiro do carro, gente, que ótimo. E o ar-condicionado tá gelado ali atrás. É top o carro, é top.
Outra coisa, a S10 esse aqui é fixo, ó. Reparei agora. A Trailblazer é rebatível, suavemente, com cabideiro. Ó. Aqui realmente, olha aí, imagina, a gente na praia, levando 7 pessoas no carnaval, hein? Pneuzão off-road. A câmera, dizem que mudou a qualidade, dizem que pode andar ligado agora. Ó, pessoal, gancho. Galera, eu tomava açaí, né, lá na rua. Aí eu botava a mesa bem aqui, a tomada do celular e carregando. Show de bola, pensa. O carro encostadinho aqui no fim de pedra. Tomando um açaizinho. Deixei a tampa assim só na... ou imprensando o fio, ou assim um pouco aberta, né? Eu tinha um triozinho também nela, um som. Ó, aí fica aqui na mesa. Show de bola. Modo trailer, que fica ligado direto. E aqui é um zoom, ó, pro... tem um engate aqui, ó. E aqui é normal, você faz o giro, aí o modo trailer fica uma riscazinha no meio, e o modo engate, que é um zoom, né? E aí na agulha é 4x4. Cara, obrigado pelo atendimento. Estamos às ordens aí. Chevrolet, Chevrolet Terra do Sol agradece. E o Brito aí é fã da Chevrolet. É um cliente fiel, viu? E seu pai também. Obrigado. Sempre junto aí, viu, pessoal?